Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want, just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. We got this king size to ourselves. Don't have to share with no one else. Don't keep your secrets to yourself. Suit your show and tell. Yeah. Whoa. Reinauguração da loja Provanza aqui no Mega Tejotão. E eu convido você a acompanhar comigo essa tarde maravilhosa aqui no programa Visão Empresarial na sua Web TV Araguari. Então vem comigo. Gente, hoje é a inauguração da loja Provanza aqui no Mega Tejotão. Eu falo inauguração porque é casa nova, com gente nova, novos administradores, pessoas muito queridas, né? A Silvana que está aqui do meu lado, que eu acabei de conhecer, mas a gente já percebe que é uma pessoa maravilhosa. E essa mocinha aqui, que todo mundo conhece, quem não conhece a Olivia na cidade de Araguari? Difícil, né, gente? Então, assim... Vou falar com você daqui a pouquinho, daqui a pouquinho. Eu vou falar com a Silvana primeiro, porque Silvana, parabéns por acreditar na cidade de Araguari, por comprar essa loja linda, maravilhosa e esse investimento que todos nós araguarinos, né, já amamos de paixão, porque a loja Provanza já é uma paixão e agora com vocês, duas mulheres super empreendedoras à frente, será maravilhoso. Muito obrigada, eu que agradeço a presença de vocês. É um prazer estar recebendo todos vocês na nossa loja. Fico muito feliz porque Araguari para mim é uma cidade que eu tenho muito carinho, porque eu já tive comércio aqui no passado, há uns 5 anos atrás eu trabalhei na cidade de Araguari e eu tinha prazer em vir trabalhar todos os dias. E isso, essa aqui é uma casa para mim como se fosse a minha casa. Eu quero receber todo o pessoal de Araguari com muito carinho. Convido a todos para vir tomar um chá, conhecer nossos produtos, degustar nossos produtos. E é um prazer imenso recebê-los aqui e tenho certeza que faremos boas parcerias. E por falar em parceria, você arrumou uma parceira ideal, porque essa pessoa aqui é muito querida, muito simpática. Eu fiquei sabendo já. Eu, antes de eu fazer a parceria com a Olivia, eu peguei a ficha dela. Eu fiquei apaixonada. Uma pessoa maravilhosa. Eu estou conhecendo agora, mas eu acho que, igual você falou, é uma pessoa que tem tudo para fluir o negócio. Trazer bons clientes e os bons produtos já estão aqui para receber esses bons clientes. É a cara dela. É a cara dela. Agora, minha amiga, até para mim foi surpresa, porque a gente sempre está encontrando por aí. E quando ela falou, olha, eu agora vou ser proprietária, vou ser sócia lá da loja Provanza, eu falei, como amiga? Então, assim, é muito bom, é a sua cara, isso aqui é a sua cara. É, obrigada. Bom, eu acho que assim, estamos de cara nova, renovamos toda a loja, né? Toda equipada com todos os produtos, a linha Provanza é maravilhosa, eu só aceitei entrar pela... qualidade dos produtos, assim, as pessoas às vezes não conhecem, mas Provanza tem perfume, gente, tem hidratante, tem maquiagem, sais de banhos, as velas de massagem, que agora pro Dia dos Namorados está fazendo um sucesso tremendo. Então, assim, e o carro-chefe, né, que são os difusores, né, de ambiente, que todo mundo aí já conhece. Então, assim, convidar todo mundo para vir aqui, prestigiar a gente. Vamos outro, estamos aí aberto, com um horário mais extensivo, que o comércio está acostumado. Estamos aí esperando todos vocês. O que é legal aqui da loja da Provanza, Silvana, porque como ela está dentro do supermercado, a pessoa lembra de um presente, quer fazer um agrado para a namorada, para o namorado, sabe que o supermercado fica aberto até as 22 horas e no domingo também tem um horário diferenciado, então... pode presentear a qualquer momento, não tem problema. Exatamente. E eu falo assim, os nossos produtos são tão bons, a qualidade é tão boa que o nosso índice de troca é zero. Isso já foi testado ao longo do tempo. E esse diferencial de horário faz com que o cliente de Araguari fica mais tranquilo. No sábado à tarde ele pode relaxar em casa, que ele sabe que à noite, antes de ir para a festa, antes de ir para a comemoração, ele pode passar aqui na loja que vai estar aberta e com muito carinho. Com muita alegria para atender a todos. Olivia, a forma de pagamento aqui na Provanza é super tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Pode vir que a gente negocia. É muito fácil.
com preços acessíveis, né? Para presentear, para se cuidar. Pode vir que a gente negocia. Aceita todos os cartões? Aceita todos os cartões, tá? Parcelamos também. Tá. Quem quiser fazer aquela cesta de café da manhã para o namorado, para a namorada e colocar aquele mimozinho aqui da Provanza? As velas de massagem. Eu acho que fica super diferente. O pessoal tá, assim, é uma coisa diferente, inovadora. Você vai ali e faz uma massagem. Esquenta, não queima, tá, gente? É bem gostoso. Então, assim, a gente está vendendo muitas coisas. Tem muitas opções. E tem os difusores Doses de Amor, né? Que vem aí, é uma edição limitada. Para o Dia dos Namorados, a gente está até fazendo sorteios nas redes sociais. Participem lá. Então, assim, tem muitas opções. Deixa eu te contar uma coisa, eu tô participando, tá? Ah. Eu acho que eu vou ter que desclassificar. Não. Não valeu, gente, esse negócio tá errado. Por que que apresentadora de televisão não pode participar de nada que o povo fala que é marmelada, a Cláudia ganhou. Silvana, me ajuda, Silvana. Vem cá, Silvana. Fala pra ela que eu posso participar. Olha, a gente pode até colocar pra participar, mas aí a gente promete que esse processo vai ter toda a lisura. Aí, com certeza. Mesmo que ela não participe, ela no fundo ela ainda tem um brindezinho, um carinho especial da Provanza. Ai, que gente chique. Especial sempre tem um brinde. Ai, que chique, tá vendo, Lívia? Olha, gente, a loja tá linda, cheirosa, coisas maravilhosas. Você pode dar desde um mimozinho até aquele presentão, aquela coisa, né, apaixonante, né? Kits. E não é só pro Dia dos Namorados, não, porque o homem e a mulher gostam de ganhar presente, gente, todos os dias. Então aqui não é só pro Dia dos Namorados. É, tem a linha assim, spa, parte escalda-pés, os esfoliantes corporais. Então, assim, venham conhecer as essências masculinas, está fazendo muito sucesso com o pessoal, como eu tô falando, às vezes não conhece. Então, vem para Provanza, faça uma visita aí, vamos ver. Vocês vão descobrir novos aromas aí, muita coisa boa, muita coisa de muita qualidade. Eu uso a linha de limpeza de pele, que tem a espuminha. A gente que faz maquiagem, chega à noite cansada, tá com preguiça de, né? Então, aquele difusor, aquela espuminha é maravilhoso. Então, eu super indico. Eu falo, gente, isso aqui é top de linha. E também a Provanza lançou alguns produtos especificamente para nós mulheres. E nós mulheres, eu particularmente, acima dos 40, que é meu caso. Contar o meu. A gente tem uma linha inovadora. Essa linha tem DNA, essa linha tem colágeno. Essa linha é maravilhosa. Ela é específica para peles acima de 40. E fora isso também, ela lançou um produto que chama Baby Blue. Esse produto, o que acontece? Você passa antes da maquiagem, ele valoriza a maquiagem e ele tira todo o brilho da pele. Ele é um lançamento inovador no mercado, com ácido hialurônico, e é um produto assim que a gente está fazendo muito sucesso no mercado. As clientes têm que vir. Tudo isso que a gente está falando, a gente tem teste na loja, a cliente pode testar na hora, ela já vê o resultado de imediato. É fantástico, muito bom. Olha aí, fica o convite para você. Quer vir aqui no sábado, né, para experimentar tudo isso, ver todas as novidades que tem aqui na Provanza? Qual o horário de funcionamento da loja no sábado? Das 9 da manhã às 21. E no domingo também. A gente está aqui. A única loja. Às 13h30. Única loja em Araguari que tem esse horário, gente. Então, ó, vem pra cá, né, Olivia? É, vem pra cá. Vem experimentar a maquiagem, vem tudo, a gente tem teste. Vão gostar. Agora, duas mulheres falaram aqui da Provanza. E os homens? O que será que os homens acham aqui dos produtos da Provanza? Quer conferir comigo? Então fique aí, porque nós vamos lá confirmar com eles. É bom ou não é? Tem gente que chega e muda os planos da gente e que faz a nossa vida caminhar pra frente. Agora sim eu sei pra onde ir. E nessa vida nada se leva. Santo Mateu, amor na sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu. E o fim nem precisa rimar. Bom, meus amigos, e como eu disse pra vocês, a loja Provanza, dentro do supermercado TJ,
só pode ser sucesso, porque todo mundo quer estar aqui dentro. Afinal de contas, olha esse público maravilhoso que você já traz aqui todos os dias, meu amigo Tubestino. É isso aí, Cláudia. A gente fica feliz de saber aí que o pessoal precisando de um espaço, e nós temos nosso espaço. E o pessoal aí da Provanza, quer dizer, agora continuando a parceria que já existia, né? O pessoal aí de fora investindo, acreditando na cidade e acreditando também nesse espaço do TJ-tão. Então, fico feliz desse pessoal, parabéns a eles por essa conquista, por eles estarem aqui presentes. E o TJ-tão está sempre inovando, sempre crescendo, sempre acompanhando que não existe a crise aqui dentro, né? Então, isso é muito importante isso aí para nós, para a cidade. E eu fico feliz de arrumar uns parceiros que realmente estão no ramo e que gostam do que fazem. Para se ver a loja aí, ficou bem bonita já com a nova dinâmica dela aí. Então, a coisa ficou bem organizada. Então, isso aí dá para nós assim, uma satisfação muito grande de saber que realmente eles acreditam e gostam e sabem o que está fazendo. E olha só, o grande amigo que eu encontrei aqui, já de sacolinha na mão, levando o presente do Dia dos Namorados. A Claudinha hoje vai ficar muito feliz, porque ganhar presente da Provanza é muito bom. Olha, eu estou encantado, entendeu? Estou aqui tomando um chá, estou olhando as coisas aqui, já me falaram de um perfume de homem aqui, que eu estou curioso. Quer ganhar de presente de namorados? É, já quero ganhar e já estou olhando também alguma coisa para a Cláudia. Então, acho que o pessoal da Provanza está de parabéns, é uma bela loja, é uma bela franquia. E outra coisa que eu notei, inovação, é os produtos diferenciados, né, Cláudia? Maurinho, é muito bom a gente estar aqui e ver pessoas como a Silvana, que é uma empreendedora de Uberlândia, que já tem duas lojas em Uberlândia, está indo para a segunda loja em Uberlândia. Convidar a Olivia, que é uma pessoa nossa, uma amiga nossa, esposa do Clésio, para ser sócia na loja aqui de Araguari, acreditar em Araguari. Você como empresário sabe o quanto isso é importante. Cláudia, você está até acostumada a quando a gente fala, quando eu vou a Belo Horizonte, e aonde que eu vou... Eu represento a cidade de Araguari, você sabe disso. E sempre falo, a hora nossa está chegando, Araguari, nossa hora é agora. Sempre falo que aqui é a terra de oportunidade. Por que a terra de oportunidade? Porque todo mundo está escolhendo Araguari para colocar seus negócios, viver com a sua família. E essa é a nossa Araguari. Eu sou encantado com essa cidade, né? Parabéns a você por já estar levando Provanza para casa e já dar uma cutucada na Cláudia para comprar o seu presente aqui, que dá tempo. Ah, pode ter certeza, né? Amanhã eu venho com mais tempo, né? Vou vir com ela para apresentar a loja para ela e também já ver a dica dela para escolher o seu presente. Olha só que bacana, gente. Olha o prestígio da cidade de Araguari. O Eduardo é diretor comercial da franquia da Provanza e veio prestigiar a reinauguração da loja na cidade de Araguari. Para nós é uma honra muito grande recebê-lo em nossa cidade. Obrigado. Para nós também da Provanza estar aqui nesse momento de reinauguração da loja Araguari, que é uma cidade que a gente tem o maior apreço, né? Tão coladinha na nossa matriz. E principalmente saber que nesse momento a Olivia, que é uma pessoa da sociedade de Araguari, presente aqui com todo mundo, né? Conhece todo mundo. E a própria Silvana, que já é uma franqueada de Uberlândia, que vem agregar também esse conhecimento do nosso negócio, nos traz muito orgulho, muita satisfação e uma expectativa fabulosa de entender que essa loja vai deslanchar de uma maneira, né, muito grande, com grande sucesso aqui na cidade. Olha, nós só temos a agradecer a vocês por acreditar na cidade de Araguari e investir, né, nessa loja maravilhosa que é a loja da Provanza aqui no Mega TJ-tão. Essa é sim, porque é verdadeira da nossa parte também. Nós é que agradecemos os investimentos e a crença da Olivia, da Silvana e de todos vocês, da sociedade de Araguari, e convidar para que todos possam vir prestigiar e conhecer os nossos produtos maravilhosos e a nossa proposta, que é única, de misturar chás especiais com cosméticos diferenciados e maravilhosos, da marca Provanza. Obrigado.
A Luciana é supervisora comercial, quer dizer, ela anda em todo o Brasil aí nas 40 lojas da Provanza. Agora me fala uma coisa, essa loja aqui, ela não tem um jeitinho especial? Vou puxar a sardinha, claro, para minha cidade. Não, mas é uma loja incrível, realmente, é uma loja linda, né? A loja aqui, ela traz um aconchego, é uma loja bastante ampla, com iluminação bacana, então isso tudo proporciona o que a Provanza tem de melhor, né? O bem-estar, você se sentir bem no lugar, ter experiências com aromas diferentes, né? Nós temos produtos para agradar todo tipo de preferência, desde as pessoas que preferem aromas mais suaves até aquelas que gostam de aromas mais concentrados, né? E tem uma linha completa para casa, para o corpo, para o cabelo, para a pele, maquiagem, chá, é um mix muito bacana de produtos. O que é legal da Provanza, Luciana, é porque não é só a linha para mulher que encanta. Os homens ficam encantados com os produtos, com as embalagens, que são maravilhosas. Isso, na linha masculina a gente tem vários produtos, né? Então, produtos para barba, que é uma grande preocupação hoje dos homens, de fazer a barba e manter a pele hidratada, né? Sem contar a infinidade que a gente tem de colônias, né? E outros produtos também que agradam bastante. Nova Provanza pensa em todos os públicos, sempre com muito carinho. Agora, eu quero que você deixe aquele convite assim, super especial para todo mundo vir conhecer a loja da Provanza com as novas proprietárias, que já é uma loja muito conhecida, mas agora com a nova administração. É isso aí, nova administração, né? A gente tem gente muito capacitada e muito querida pela sociedade de Araguari à frente da loja. Então, convido a todos para virem na loja da Provanza, fica aqui dentro do Tejotão, né? Venham conhecer um horário especial de trabalho, de funcionamento da loja. Então, é muito tempo para conhecer todas as coisas boas que tem por aqui. Cheiro gostoso que vem de você. E se eu te contar, você nem acredita. Se eu tava brigando, nem lembro o porquê. Pra que brigar se amor é isso? É uma espécie de um vício, mil maneiras de querer. Pra que brigar, chorar embora? Eu bem sei que nessa hora vai me dar vontade de você. De assunto, cê tá tão bonita. Cristiano, presidente da CDL Araguari, prestigiando aqui a inauguração, a reinauguração da loja Provanza aqui no supermercado Mega Tejotão. Bom a gente ver gente de fora vindo e empresário de Araguari confiando na nossa cidade. Verdade, Cláudia. Como você disse, aí é um recomeço, né, de uma loja tão bonita, tão diferenciada, né? A gente são produtos aqui exclusivos aí e não tinha um momento melhor ainda nesse, que é na véspera do Dia dos Namorados, para a gente estar fazendo essa reinauguração. E a gente, né, enquanto representante aí do comércio da CDL, não podia deixar de vir prestigiar mais esse empreendimento, mais essa vontade de que as coisas dê certo, né? E parabenizar aqui o Clésio, sua esposa, Olivia, aí, que eu tenho certeza que vai ser mais uma loja de sucesso, né? Aqui no Mega Tejotão, onde tem várias lojas. Essa aqui vai ser mais uma que vem aqui somar com essa conveniência que tem aqui. E uma loja que destaca, né? Que engrandece e enriquece todo o complexo aqui do supermercado Mega Tejotão. Então, tá um de parabéns e que a gente torce para dar tudo certo aqui. Já falei pra vocês, né? Essa mulher aqui, ela tem bom gosto. Olha aqui o que tem na mão dela, né? Ela já tá aqui com o produto da Provanza. Claudinha, é bom demais, né? Esse cheirinho, as fragrâncias, tudo que tem aqui é tudo muito bom.
Muito bom. Eu vi as velhinhas perfumadas, velhinha pro Dia dos Namorados. É, o difusor em forma de cerveja, achei o máximo. Muito bom gosto, é. E o chá que é uma delícia. E me fala uma coisa, você já comprou o presente aí pro maridão? Comprei. Viu? Comprei um perfume delicioso. Agora você já fala para ele, já comprei seu presente na Provence, agora corre lá e compra o meu. É, isso aí. Claudinha, é muito bom ver pessoas que acreditam no potencial da nossa cidade. Você que também ama essa cidade, que é uma defensora, né, da nossa querida cidade de Araguari. É muito bom ver pessoas que estão acreditando na nossa cidade, fazendo investimento como esse, né, trazendo aí o diferencial para o nosso comércio. Isso, que a gente não precisa ir em outras cidades para comprar. Eu costumo ir no shopping só para passear, mas as minhas compras são feitas todas aqui em Araguari. Orgulhoso. Esse moço que está aqui do meu lado. Clésio, bom demais ver a Olivia, uma empresária, uma mulher que está caminhando aí para um grande sucesso com essa franquia maravilhosa que é a Provence. É, exatamente. Ela que já tem uma experiência comercial, né, e já trabalhou nessa área de cosméticos, né, unindo o útil ao agradável, né. Ela tem um bom conhecimento, um bom relacionamento, e a gente, com os amigos, né, contando aí com os amigos, podendo estar assumindo que essa franquia, uma loja que já está em Araguari há 2 anos e meio, e que agora, junto com a sócia, né, com a Silvânia, a gente poder apresentar aí à sociedade araguarina essa opção, com a loja toda renovada, né, com os novos lançamentos, novos produtos Provence, né, que vem de um projeto inicial lá dentro da Start Química, do nosso amigo Fábio Perga. Grande abraço ao Fábio, muito obrigado pela confiança no nosso trabalho aqui, que é um grande parceiro já de longa data aqui, junto com o Júnior e toda a equipe, proporcionou e facilitou para que a gente pudesse estar assumindo aqui, e por isso o Eduardo esteve aí conosco, né, para que a gente possa consolidar e entrar dentro desse padrão de franquia e principalmente dentro desse padrão internacional que a Provence trabalha, né, com a sua linha de cosméticos, que vem de uma linha buscada na Itália, né, e a linha de chás, que também ela vem dentro de um padrão internacional. E isso faz com que a sociedade, não só as mulheres, viu, tem para os homens também, mas que possam ter produtos de qualidade, com bons preços, né, e com essa disponibilidade que a Olivia e a loja vem trabalhando, com o horário de 9 da manhã a 9 da noite, ou seja, das 9 às 21, facilitando, aberto também aos sábados à tarde, né, domingo de manhã, dentro do padrão da loja Mega Tejotão, aqui nessa galeria, que comercialmente ficou muito bom também essa união de uma grande rede de hipermercado com os negócios das galerias que está aqui anexo. Então, a gente convida a todos para estar aqui prestigiando mais esse empreendimento e conhecendo essas novas linhas, produtos, lançamentos.